Ok, vamos lá. Siga em frente. Em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Thank you.
Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.